viemos nas cataratas, família. Tá, mas eu ainda nem comecei o meu vídeo, então começa aí. Vai lá, Tector, ajuda. Comece meu vídeo, vai. Aí, editor, capricha. De viagem, de um monte de coisas, vocês não entenderam, foi nada. Nós estamos aonde, amor? Onde que nós estamos? Estamos em Foz do Iguaçu. Nas cataratas. Olha que coisa linda, gente. Passa, eu vou tomar essa água. Ah, também vou tomar. Tome, tem que ter, faz a frente. Gente, passa. Nossa, deve ser esgoto. Nossa. É bom? É. Boa, boa, boa mesmo. Que não mata nem engorda. É muito bom, aí, vai lá. Toma você agora. Já tomei. Não tem gosto nenhum, nem de barro, nem nada. Ô, lá a mangueirinha tá mais forte. É pura, eu vou tomar coisa. Toma, eu já tomei. Não, toma dali de onde tá caindo. Foda-se. Tô morrendo de sede. Tem gosto de peixe, água de cachoeira mesmo. Tem gosto de peixe, mas... É bom? Não. Deu pra matar a sede. Porque sede não era mole. Tomei água pior. Agora você vai pra onde? Paraguai. Paraguai? Mas é, eu... ali do lado, né? Só que esse negócio de Paraguai não tá me deixando feliz. Porque eu não tenho dinheiro pra comprar nenhum batom. O papai te empresta. Sempre quis ir pro Paraguai torrar uma grana lá em maquiagem, não vou poder comprar nada. O papai vai te emprestar. Vai fazer um vale? O papai vai te emprestar, depois você paga. É? É. Então tá, ó, vocês ouviram. Granola. Ó, amor, eu tô gravando, meu Deus. Vocês estão ouvindo o que ele tá rolando, né? Vamos ver se ele vai deixar eu comprar alguma coisa lá no Paraguai mesmo ou não. Se ele não me vender lá, né? Não me largar lá, não me trocar por alguma coisa. Isso aí, acompanha a Paraguai. E o que que aconteceu? A gasolina tá acabando. Ó, e olha aqui. Não aceita cartão. Amor, chega aqui. E ó, fica o R, fica um sinal DR lá porque não tem internet. Não tem internet. R. Estamos o quê? Sem gasolina. E não aceita? Não aceita cartão. Não achamos loja de câmbio, nem caixa eletrônica, nem nada. E agora que nós estamos meio aqui? Agora vamos tentar voltar, não. Vamos tentar voltar, né? Vamos tentar aproveitar que nós estamos no começo, na entrada do Paraguai, né? Dá tempo ainda de voltar e não ficar pro lado de cá. É, se tirar que nós estamos pra cá. E a gente veio por um retorno meio, por uma estrada meio... Nossa, muito, beira, muito, né? Muito fodida. Então é melhor não voltar antes que fique breuzão e nós se... É, sei lá. E sem gasolina, né? Exatamente. Porque não tinha posto por onde a gente veio. Não. Aí tem que passar a fronteira de volta. O cara falou que não aceita... Não aceita cartão. Então nós vamos ter que passar a fronteira de volta e achar um posto que aceite o nosso cartão e, ó, finar. Bora, amor? Bora antes que escureça? Vamos voltar. Então bora. Isso aí, galera. Segue viagem. Se acontecer mais alguma coisa, eu vou atualizando vocês. Vai indo, vai indo, vai indo. Ó, que pirado.
Bora, então? Eu não queria sentar aqui em cima, mas eu tava sentada aqui, ó. Ai! Vamos embora.